Olá, eu sou Alcimar Santos. Eu vou fazer para vocês aqui um pouquinho que eu faço na noite, em parceria com o Portal Aracati e TV Aracati, mostrar um pouquinho do som da noite para vocês. Eu desço dessa solidão, espalho coisas sobre o chão de giz. Amego os devaneios todos a me torturar. Fotografias recortadas